Song representation of this beautiful planet that we owe to ourselves to protect, and all the people living on it, we owe it to protect them. I would like to bring to the stage the most beautiful leading woman of the indigenous community. Her name is Sonia Guashashara. Existe uma guerra contra a Amazônia. Os povos indígenas e o meio ambiente estão sendo brutalmente atacados. O governo quer colocar à venda uma gigantesca área de reserva mineral. No próximo dia 20, haverá uma votação no Senado de um decreto legislativo que pode barrar todo esse absurdo. Senadores, vocês têm a chance de evitar isso, e nós estaremos de olho. Estaremos de olho porque não existe plano B. Essa é a mãe de todas as lutas, a luta pela Mãe Terra. O mundo inteiro precisa vir para a linha de frente. Vamos pressionar. Acesse 342 Amazônia, demarcação já! Demarcação já! Play for me.